Avenida de Mendonça, chuva tão grande que entrou água dentro de casa. Nunca tinha acontecido, é a primeira vez. Agora é água. É água. E aqui, ó. Tanto d'água aqui. Uma chuva desse tamanho aqui eu nunca tinha visto, não. E é água. Ó. 27 de novembro, Iguatu. Muito raio, muito trovão. E entrou aqui dentro de casa. É doido, meu. O Iguatu virou mar.